Ney Paraíba. Aí os gol marcado e tal nessa decisão, pode abrir o mercado e qual é o, quais são os planos agora do Ney Paraíba? É verdade, se os dois jogaram, pode ter mudado a carreira do Ney. Agora estou só aguardando a diretoria do Fortaleza para chegar a uma conclusão, se eu fico aqui no Fortaleza ou não. Se eu não ficar, infelizmente, vou ter que procurar destino, mas esse destino meu aí já está, o Denilson está encarregado de procurar para mim, foi ele que me trouxe para cá, ele já está entrando em contato com alguns clubes. Você, o seu passe pertence a quem, Ney? Ainda estou no Veracruz Esporte Clube, que é lá do Vitória de Santo Antônio de Pernambuco. É lá, eu estou com o prazo, o meu passe está preso ainda lá, até 2010. Você viaja quando? Estou viajando hoje, estou esperando o Júlio, para ele vir aqui de manhã, marquei a passagem, espero que ele já tenha marcado, que ele me diga de que horas eu vou. Se eu vou de meia-noite, se eu vou de 8 horas da noite, estou aguardando ele.